Bom, muito bom. O Caloré tá vendo uma festa que a gente promoveu de coração, velho. De coração. Que hora você veio pra cá, Alan? Nós chegamos 7:30 da manhã. Gostou demais? Bom demais, mas bom. Rock and roll, festa e paz, cara. Rock and roll? Paz, com muita paz, amizade com todo mundo. Abraçar todo mundo, tá ligado? Só alegria. É isso que a gente quer, só alegria, velho. Só alegria. E acelerar a máquina. E acelerar a máquina. Detonar, velho.